Então, galera, não vou pedir para você deixar o like, não, que eu sei que vocês não estão deixando mesmo. Então não adianta eu ficar pedindo aqui em vão, não. Então, mas esse baixo aqui vai ter uma senha, viu? A senha vai ser o seguinte, ó, vou botar aqui para vocês ver. Ó, vou compactar aqui para vocês ver. Você vai colocar um E maiúsculo, um E, um Z maiúsculo, um B maiúsculo e um A minúsculo e dois S minúsculo. Volta aqui. E dá um OK aí, viu? Aí vocês colocam essa senha aí. Mas se tu quiser deixar o like, viu? Pode deixar aí, eu agradeço. Tamo junto, até o próximo vídeo.